Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo Vida de Casal, episódio nem sei quantos andamos. Aqui é o terceiro dia da nossa viagem no resort Salinas Maceió. Ou como é que já amanhecemos? Saímos do quarto agora, vamos tomar um café. Nossa, gente, a gente tá muito queimada, o sol tá batendo, já tá ardendo já. Tá mesmo. E aí a gente passou muito protetor solar agora. Verdade. Ontem eu não passei nem um pingo, o Luan até que passou, mas eu não tô tão queimada. É porque eu fiquei muito na água salgada da praia, daí me queimei mais. Por que tem uma castatinha aqui? Acho que aí tem piscina de criança. Ah, é verdade. A gente vai hoje fazer um passeio de barco e ir para umas piscinas naturais, é isso o passeio? É. É isso. Manu, com os peixes. A Manu, pra variar, tá lá no quarto dormindo e não desceu agora. Vênus também. São 8 horas da manhã, a gente vai tomar só café. Só o plim-plim, a gente e o Fernando, que está acordado. Então a gente vai tomar um cafezinho lá, galera. E vamos filmando aí mais um dia aqui no VDC pra vocês, falou? Se você não conhece o canal, ó, você tá no canal Vida de Casal. Então se inscreve aqui embaixo, se o botão tá vermelho, é sinal de que você não é inscrito. Certo? Vamos embora para mais um vídeo. É nóis. Fala, galera. Estamos aqui com a Raquel, que veio de longe ver aqui a gente no resort. Vou tirar uma foto aqui. Pera aí. Tô todo molhado, gente. Agora é só ouvir. Vai, calma, junta aí. Vem. Ah, tá, calma. Aí. Qual o seu nome, mãe? Essa é a mãe dela? Sara. Veio de onde? Não, a gente tava aqui no farol, só que é mais distante do que... Ficou bacana. Não, porque pra galera aqui daqui é farol, vai ter noção. Mais do farol aqui, que é em Maceió também. Tá quanto tempo daqui? Foi uns 30 minutos, mas assim... longinho. Acho que foi mais um pouco. E veio só pra ver a gente, né, Raquel? Tô sentindo aqui as carnes dela que tremendo. Minha pressão tá acelerada. Tá tremendo também, mãe? Também. Que é isso? Consegui tirar uma foto, mãe? Pode tremer quando vê a gente não, galera. Pô. Muito bacana, vamos lá, todo mundo. Aí, encolhi bem a barriga. Veja, o braço dela tá assim, ó. O músculo. Tá tremendo? Tô. Toca aí. Oh, meu Deus. É nóis. Gente, obrigada. Gostou de ver a gente? Valeu a pena. Eu tô crescendo. Manda um beijo aí, pessoal. Você tá aparecendo no vídeo. Você tem alguma amiga que assiste também os vídeos? Algum amigo? Primo? Então manda um beijo aí pra eles que eles vão ver. É isso aí, pessoal. A galera tá vindo aqui no resort, tá sabendo que a gente tá aqui e tá vindo aqui ver a gente. Bem legal isso. Obrigado a todos vocês que fazem isso pela gente. Sempre, todos os dias. Obrigada. Nada, que é isso. Tchau, tchau, gente. Galera, muito legal isso. Vocês são demais. Gente, pra quem não sabe, aqui também tem massagem, né? Eu filmei na massagem ontem. É. No vlog. Também tem uma loja no ali. E mais tarde a gente vai na ferita. Vou trazer o presente para minha louca. Ah, vovó dói. Vamos voltar pra praia agora que eu vou jogar um futebol. Na hora que eu jogar o futebol. E agora eu vou na lojinha que tem na praia. Aí, o que que aconteceu? O pessoal da recepção ligou pro celular de quem? Da Vênus. Ligou pro celular da Vênus falando que tinha uma fã lá. Daí a gente foi lá falar com ela. Agora a gente vai voltar pra praia. Tá na piscina? 11 horas, daqui a pouquinho. Não, tá ótimo. Daqui a pouquinho. Ela não vai tirar foto embaixo da água. Legal. Nossa, galera. Ai. Nossa, a areia tá muito quente, pessoal. Cê é louco, a câmera também tá quente. Chegamos na praia. Praia em frente. Vou jogar um futebol agora. É nóis. Segura aí, Vênus. Plim, plim. Tá brincando mesmo. Olha, galera, o Plim Plim na água. Pegando altas ondas. Tá pegando jacaré. Olha isso, velho.
bom dessa capa é que dá pra ouvir o que a gente tá falando, mesmo com a capa. Ela tem. Ela tem uns mini furinhos. Ai! Gegueu! Gegueu é o novo surfista! Olha essa vista, pessoal! Azulzinha a água. Cara, e a água muito quentinha, muito boa. Galera, as praias lá do Rio, você entra, tu bate o dente. Aqui em Maceió, é morninha, cara. A gente achou que ia ser mó gelo, mas não é não. É muito morninha. Tranquilo. Oi? André, quem sim? Ah, é. Também já fui lá. Vou pegar uma onda aqui. Não. Galera, isso aqui é coisa de Deus! Muito bom! Tá louco? É, a correnteza vai puxando pra lá. É, vou pra lá. A gente entra em um canto da praia e vai puxando pra lá. Lá no Vitedada estava comendo! Olha quem chegou, lá, velhita! Eu não sou velha, meu tio que é um velhota, tererê. Ai, não, eu vou lá, tererê. Tererê. Nossa! Nossa! Nada a ver, vê. Vamos pegar onda! Miri, você não sabe, cara, vamos ficar boiando. Eu sei, quer ver? Eu também sei. Peguei. Aqui, ó, peguei a onda. Eu tava virado pra aí. Eu tô dando pé, meu carente. O que ela falou? Eu não ligo pra ela. Não liga pra ela, quem? Tira, eu beijo, eu abraço ela. Ai, mãe, para. Olha, eu comprei essa bucana também. Ah, aquela que o cara tava vendendo aqui na praia? Não, mesmo que fez. Ah, lá no Tererete. Olha, alô, Plim Plim! Ela fez um vlog. Ela fez um vlog no canal dela fazendo tererê. Já tá até no ar, né? Gente. Esse aqui eu vou botar só a quarta-feira. Can't see in front of me, my enemies. I tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly. Ability to know if I can bleed. Oh,
estamos na reta já de novo. Agora estamos aqui na La Piscina. Ó. Drinkzinho. Um brinde, galera. É nóis. Será que os dois eu não te encontro pra você? Você não consegue tirar? Vamos lá, amor. Os dois eu não te encontro. Vamos só de mão dada. Não precisa fazer coraçãozinho, não. Tira a foto embaixo d'água ali, ó. Vai. É, tá todo mundo sabendo baixo praia, então essa vai para o grande Celinho, Lolouro. Para você, Celinho, vou entrar no mar, hein? Mentira! Sim, gente, ela não entrou no mar a viagem inteira. La Paola entrando no Lomar. Ela deve estar com muito sono hoje, cara. Tá quase anoitecendo, olha que lindo, velho. Olha a lua, velho, ali, ó. Vou pegar a lua, ó. Paola foi lá pra água, o Miguel e o Fernando estão ali. Vênus tá aqui. Manu, geral. Geral, num braço só. Fala, galera. Depois de um dia inteiro na praia, piscina, praia, piscina, praia, piscina, praia, piscina, praia. Agora a gente vai dar um passeio diferente. A gente vai na... Qual o nome mesmo? Pajussara. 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 Isso. Aquela menina que veio aqui, nossa fã, que veio aqui ver a gente, a mãe dela falou que tem um lugar aqui muito legal pra gente passear. Que tem tipo... Tá tudo iluminado, de Natal. Tem várias lojinhas, artesanato. A gente adorou a dica dela e a gente vai lá conhecer. Vai levar casaco não? Não. Cara, olha só. Parece que eu tô camuflado na camisa, olha isso. Olha que bonitinho. Tô da cor da camisa. Você sabe fazer essas coisas na toalhinha? Dois? É, dois cisnes. Cisnezinho. A gente já arrumou as paradas mais ou menos pra que a gente vai embora amanhã, pra não ter que, quando chegar, ficar arrumando tudo. Porque a gente vai embora bem cedo. Verdade. Nosso voo pro Rio é bem cedo, é 10 horas, 9 horas, sei lá. Lu, estamos aqui fora. Estão prontos? Bora. Então agora a gente vai lá e eu falo com vocês. Não, lá e olha, mostro. Olha, Lu, Vênus muito bonita. Obrigada, viu? Esqueceu de mim. Eu tava olhando a sua mãe. Você também tá muito bonita. Cadê o look do Plim Plim? Ah, vai levar a raquete pra feira? Você vai jogar lá embaixo. Vai levar a raquete pro pai do Sara? Não. Galera, já estamos aqui, compramos vários chaveirinhos. Ai, que lindo. Compramos uma geladeira para botar na nossa casa para lembrar que a gente veio aqui. Ah, eu quero esse também. Qual que é aquele chaveiro? Pra Isa. Muita coisa aqui, galera, nessa feirinha. Muita até coisa. Agora vai sair da promoção, né? Que eu peguei três já. Mãe. Vários coisítolos. Olha quanta coisa, mano. Essa aqui é a feirinha de... Qual o nome? Pajussara. Pajussara. Aí da Sara? Feirinha de Pajussara. Vários bagulhos. Compramos alguns chaveiros, imã de geladeira. Pra nossa casita, nossa geladeira de lembrança que a gente veio aqui, certo? Certo. Certo. Agora vamos ver mais algumas coisas. Se tiver alguma coisa interessante, a gente compra também. Não. Só de noite, só de noite. A Paola foi ver esse bagulho aqui, gente. Esse brinco aqui. Caraca, olha isso. Pô, mano. Ih, caramba, caiu. Aí ela foi... Queria experimentar na minha orelha. Agora só abriu o que de fruta. Fruta, né? Agora a Paola tá no... Olha, Tati Vara. A Paola tá numa vibe agora de vários brincos de fruta. Aí tinha um caju lá gigante que ela tava olhando.
Aí galera, se liga, do lado, bem do ladinho da feirinha de Pajuçara, na cara da praia aqui, ó. Tem ciclovia aqui, galera andando de patins, skate, bicicleta. Ó, feira aqui e praia aqui, na cara já, velho. Pessoal de Maceió, Alagoas, vocês estão de parabéns, a cidade de vocês é muito bonita. Espero conhecer mais cidades aí pelo Brasil. Muito maneiro, eu tô com essa meio cara de acabado porque eu literalmente estou acabado, pessoal. O dia inteiro praia, piscina, de noite a gente tá acabado, mas a gente não podia deixar de ir, pelo menos conhecer um pouquinho da cidade, dar um passeio, já que a gente vai embora amanhã. E não me arrependi, apesar de estar muito cansado, não me arrependi, ó. Que vista bacana. Muito show. Vamos dar mais uma voltinha aqui dentro da feirinha. Paola comprou algumas coisas, sabe como é que é mulher, né? Dá a volta, compra tudo, vamos ver. Olha, pessoal. Oi, boa noite. Boa noite. R$50 esses pequenos. Todos eles, né? Os pequenos. Não, o pequeno, tá. Grandão é mais... Tá. Nossa, aquele ali do coqueiro lindo. É muito bonito, muito bonito o trabalho. Bonito não, é o quê? É um PVC? Aí, tem umas vendinhas aqui, pessoal, ó. Na beira da praia também. Caricatura, aí, sua caricatura feita em minutos, legal. Legal. Vai fazer um show aí? Tô entrando agora. Tudo bom? Tudo bem? Tô entrando agora. Simpático, cara, viu? Cara vestido aí, Lampião, vai tocar um forrozão aí na noite. E é isso aí. Ah, e não queriam ver carro de polícia aí? Tá aí, ó. Nem era. Galera, aqui é muito, tá muito enfeitado aqui, mano. Muito enfeitado de Natal, olha isso. Tudo brilhando. Os prédios, mais lá pra trás que tá muito lindo. A gente vai filmar lá pra vocês verem. Galera, agora eu vou andar até ali na frente que eu falei pra vocês, que tava tudo iluminado, bonito. Quando a gente veio no carro não deu pra filmar direito. Mas olha aqui, ó, já dá pra ver daqui a beleza, ó. Tudo iluminado. O taxista que trouxe a gente falou que aqui, tipo, o pessoal quando vê que iluminou em algum lugar, os outros hotéis, os outros prédios, tudo fica tipo, ah, então vou fazer... Uma disputa. É, né? Tipo uma disputa, tá ligado? Quem arruma quem os pisca-piscas, quem deixa a parada mais bonita. Aí acaba ficando a rua inteira, um querendo ficar mais bonito que o outro. E fica essa coisa linda aí, ó. Pros turistas que nem a gente e pra galera que mora aqui, ó. Olha que lindeza. Chegar mais ali perto eu mostro melhor. Olha isso, galera. Que coisa mais linda. Ah, quero tirar uma fotinha naquela bolinha ali. Olha isso, os duendinhos. Nossa, é tudo colorido, muito nossa, lindo. Lindo. Olha isso. Pode, né? Pode. Pode. Ó, que maneiro. Caraca, aquela bola ali, show de bola mesmo. Caraca, a bola passou, saiu levando. Olha, mano. Que maneiro. Low selfie? É praticamente isso aqui tudo, até o final lá. Só que, tipo, vai cada vez ficando mais iluminado. Entendeu? Como o nosso taxista ali que a gente chamou já pra buscar, a gente já tá vindo. A gente veio aqui correndo. Ai, só pra mostrar no vídeo. Eu tô low apertada para fazer pipi. Eu tô low apertado para fazer o number two também. Ah, ninguém merece, hein? Então agora é isso, galera. Partiu, voltar pro resort. É, e dormir, que amanhã a gente vai embora. Então já vamos finalizar o vídeo aqui mesmo, na rua. Porque agora a gente só vai pro resort, deitar na cama e dormir. Tem mais o que fazer. Ai, porque estamos muito cansados. Então é isso aí, galera. Amanhã a gente vai acordar cedo, porque a gente vai sair do hotel 7h30 para o aeroporto. Isso aí. Então não deixe de se inscrever no canal se você não conhecia e escolhe um vídeo desse aí que tá aparecendo na tela para você assistir, se você não assistir. E deixa seu gostei também se você gostou desse vlog aí do passeio de Maceió, foi bem maneiro. Certo? Então clica aí em um dos dois vídeos e continua assistindo aí o canal. Assiste os outros episódios aí, tá tudo numerado na ordem. Isso, se você caiu aqui de paraquedas, falou? Beijo no coração de vocês e... Tchau! Valeu.